amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas ao tour pela minha casa. Vou mostrar tudo a casa pra vocês, eu vou tentar mostrar um pouco por fora. Eu tentei deixar ela o mais crua possível pra fazer um tour dela vazia e depois a gente vai fazer um tour quando ela estiver pronta, tá? Então vamos lá, eu espero que vocês gostem. Tem até um passarinho cantando aqui. Ai, muito bom. Tem um passarinho cantando aqui, literalmente um passarinho cantando. Essa daqui é a entrada da casa, então tá uma leve bagunça aqui que eu fiz uma faxina aqui. Aqui é a garagem, eu não vou mostrar pra não pegar muito carro pra vocês. E aqui do lado de cá tem um corredor que dá lá pros fundos. Mas vamos focar no que mais importa, que é aqui, a sala. Essa daqui é a minha casa, então. Vai dar um pouco de eco quando eu estiver falando aqui. Opa. Vai ter um pouco de eco, óbvio, porque tá vazia. Mas vamos lá. Aqui, gente, vai ser, então, a entrada da casa. E aí aqui é a sala. Essa sala é bem grande. A gente imaginava ter uma sala grandona, mas não tanto. Aqui tá pintado de azul, a gente vai pintar de branco. É, vocês vão ver que os quartos e outros cômodos tá numa cor mais neutra, mas eu não gosto de azul. Lá do lado de fora tá azul, mas a gente não liga tanto e tá bonito, a gente gostou, mas dentro da casa a gente acha que fica muito poluído, então a gente vai pintar esse azul aqui, provavelmente pra uma cor mais neutra. Mas vamos lá. Aqui é a sala, então. É uma sala bem grandona. A gente gostou muito. Ela tem essa janela aqui. E isso foi uma das coisas que eu mais gostei dessa casa. Ela é bem iluminada. Eu gosto de lugares iluminados porque, pra filmar principalmente, é muito importante. E vocês estão vendo, eu não tô com nenhuma luz acesa aqui e ela tá desse jeito. Ali provavelmente vai a TV. Aqui a gente quer colocar o sofá, enfim, o tapete. Desse lado aqui, tá vendo, virando, vai ser a sala de jantar. É uma sala grande até, eu acho que vai caber a sala de jantar. Aqui a gente quer colocar o aparador e eu acho que o meu piano vai aqui, eu não tenho certeza ainda. Mas a gente amou, ficou um espaço bem legal, tá vendo? Aqui tem todas essas janelas também. Aqui a gente tá pensando em colocar uma cortina só, branca. Mas mais pra frente, muitas coisas que eu tô falando pra vocês são planos, né? Mas primeiro fogão, geladeira, enfim. Aí, aqui, assim que você entra, você passa esse corredor aqui. E nós temos já a primeira porta que dá pra cozinha, tá? A cozinha é bem grande também. Todos os cômodos aqui são grandes, a casa é uma casa grande. Eu vou mostrar pra vocês aqui passando por cima. Eu acabei de passar pano e limpar pra mostrar pra vocês, que eu queria mostrar a casa limpinha já. Mas vamos lá. Assim que você entra na cozinha, tem essa primeira parte aqui. Então tem essa parte aqui desses móveis planejados. Esses móveis já estavam todos aqui, graças a Deus. Porque a gente teria que, né, comprar móveis. Então isso foi uma das coisas que a gente mais gostou. O fato da cozinha já estar praticamente pronta. Então a gente vai só trazer fogão. E aí geladeira vem aqui. Então aqui tem todos esses armários aqui já, o Lu já colocou uma xícara dele ali, aqui vai a geladeira, esse espaço aqui é um espaço do fogão, a gente não queria um fogão de quatro bocas, de seis bocas na verdade, mas vai ser meio que obrigatório, né, o que tiver aqui, porque olha o espaço que tem aqui. Aí aqui tem esse outro armário, que é o armário, acho que provavelmente ali vai o micro-ondas, ali tem uma mini adega. E aí aqui é a pia. Eu amei essa pia, eu achei ela linda, eu amo pia preta, achei que ficou lindo. Amo, é a minha cor preferida, ou preto ou branco, de mármore assim. E aí gostei bastante. A gente já tem aqui um detergente, uma buchinha e uma colher, que já conseguiu sujar a louça. Mas essa daqui é a pia, então. Eu tô pretendendo, provavelmente, aqui fazer, colocar os eletrodomésticos e essas coisas. E aqui deixar um espaço livre, assim, digamos assim, pra cozinha. Aqui a pia, então, tem todas essas gavetas, já estão todas limpas que eu limpei, os armários. Essa é a cozinha. Desse lado daqui, a única coisa que eu não gostei tanto foi esse azulejo. Eu não gosto dessas coisas assim. Se não fosse esses dois, eu acho que tava tudo certo. Mas talvez eu coloque alguma coisa aqui pra esconder, não sei ainda. Aí aqui o que a gente gostou é que já tem essa mini mesinha aqui, que já é planejada também da cozinha. Aqui tem umas caixas com algumas coisas que a gente já trouxe. E aí aqui eu tô pretendendo, inclusive, eu e o Lu, comprar umas banquetinhas pra quem quiser sentar aqui enquanto estiver cozinhando, né? Já que a cozinha é um pouco separada. Aqui
é a lavanderia. Eu não vou mostrar muito pra vocês, porque ela tá suja. Não deu tempo de eu limpar, que eu tô tendo que correr lá pra mudança. E essa porta aqui, ela abre toda. E essa dali é a porta que sai da garagem. Essa aqui a gente ainda tem que montar muita coisa na nossa lavanderia. Eu não sei o que eu vou fazer aqui, mas vamos com calma, né? E aí aqui o corredor já dá direto lá pros fundos, mas eu tô sem a chave, eu não consigo abrir agora pra vocês. Aí, voltando aqui, essa é a vista da cozinha do outro ângulo. E aí a gente vai pro hall que dá pros quartos. Uma das coisas que eu mais gostei daqui é isso, tipo, tem uma porta aqui separada, então se eu quiser eu fecho essa parte aqui da casa, tá vendo? Que tem essa porta aqui, então fica separado, digamos assim, duas partes da casa. Tem esse hall aqui, que eu achei um hall até grandinho, eu vou colocar aqui alguma coisa, acho que uma planta, não sei. E tá com pano essas coisas, porque eu acabei de fazer a faxina. Vamos começar então pelo primeiro quarto, que é esse aqui. Outra coisa que eu falei pra vocês, né, olha como aqui é iluminado, gente. Sem nada de luz, já tá assim. Fiquei muito feliz com isso, eu amo, porque pros vídeos e pra o dia a dia, eu acho que a rotina fica mais gostosa quando o lugar é iluminado. Aqui a gente tá pretendendo, esse é um dos quartos, né? Eu acho que esse daqui, ele é o segundo maior quarto. Aqui a gente tá pretendendo montar um escritório. Vai ser tanto o estúdio barra escritório, eu não quero ficar filmando aqui, eu não quero digamos assim, limitar a filmar só aqui. Na verdade, eu acho que eu nem vou filmar aqui, mas eu vou deixar aqui a minha mesa, eu vou deixar coisas como câmera e tudo mais. E o que a gente pensou inicialmente é montar como se fosse uma biblioteca aqui. Pegar uma parede dessa inteira e colocar uma biblioteca. E o Lu também vai trabalhar aqui. Aí, aqui nós temos o banheiro de visita. Esqueci de tirar o desinfetante. Eu também limpei ele todinho ontem. Ele é um banheiro lindo, achei lindo, inclusive, já pra ser um banheiro de visita, tudo. Eu e o Lu, claro, a gente vai usar um banheiro só, então aqui vai ser o banheiro das visitas. Aqui tem essa pia que eu achei linda. Uma das coisas que eu mais gostei, inclusive, nessa casa foram os banheiros, de verdade. Eu sempre quis ter uma pia grandona, assim, a minha pia é menorzinha lá na casa dos meus pais, né? Que agora essa é minha casa. E aí eu tô pensando em colocar algumas coisinhas aqui. Já que esse é o banheiro de visitas, eu também não tô tão preocupada. Mas, ó, eu gostei muito dessa torneira também, eu achei ela bem bonita. E eu amo essas cubas pra fora, assim, eu acho que fica bem lindo, bem delicado. E aí aqui é a pia. Aqui tem também o box, que é a privada, já tem tudo aqui. E vamos para o quarto que eu pretendo montar o closet. Eu quero muito ter um closet, gente, porque assim, na verdade, que assim, gente, o quarto que a gente vai dormir, ele não cabe um guarda-roupa, porque eu e o Lu, a gente tem muita roupa, e eu preciso de uma penteadeira, um lugar pra me arrumar, e lugar pra pôr sapato, enfim. Então a gente tá pretendendo fazer um closet aqui. Eu ainda não sei se a gente vai fazer planejado, também depende como que vai ser, né, porque demora e é caro, mas esse daqui é o quarto que a gente tá pretendendo montar o nosso closet. Então provavelmente eu já vou trazer pra cá todas as minhas roupas, sapatos, bolsas, vão ficar todas aqui. A única coisa que eu trouxe foi uma banquetinha que temos aqui. E aí vamos pra última parte, que é essa parte aqui do quarto, que vai ser a suíte, tá? A gente pegou esse quarto pra ser a suíte porque ele tem, né, banheiro. Então a gente amou demais esse quarto aqui. Ele é lindo, gente, ele é bem espaçoso ainda assim. É claro que é o que eu falei pra vocês, muito porque ali tem uma porta, aqui tem a janela e aqui a parede é bem pequena. Não tem como a gente colocar um guarda-roupa aqui, nem cabe. Então por isso que a gente vai colocar a cama aqui, TV, tudo. Eu acho que a TV vai aqui desse lado. E ele é um quarto bem iluminado também. Ele já dá pra você ver a parte de fora um pouco, tá vendo? E aqui a gente tá pretendendo, então, fazer nosso quarto, colocar tudo. Ele é grande, ele não é um quarto pequeno. Eu acho, gente, que ele dá mais ou menos o tamanho do meu quarto lá em casa. Só que como ele tem o banheiro ali e tem bastante entrada, janela, tudo, não tem nenhum lugar que dê pra colocar o guarda-roupa assim, entendeu? Então, ele é assim. A gente gostou muito que já tem ar-condicionado, então esse foi a melhor parte. A gente tem o banheiro da suíte, que vai ser o nosso banheiro. Eu amei esse banheiro. Uma das coisas que eu não gostava muito lá no banheiro de casa era o azulejo. Eu sempre quis arrumar, ainda bem que eu me inventei de arrumar
Porque aí esse azulejo eu achei lindo, achei bem delicado, tá vendo? Não é um azulejo, enfim, tá reformado, né? Então é bem bonito. Esse daqui é o banheiro, então. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. A gente gostou bastante da porta que dá pro banheiro, que é essa porta de vidro aqui, tá vendo? Ela é bem legal também. E aí é assim. Também tem a pia linda, que eu amei. Eu vou colocar tanto produto aqui. Aqui ainda não tem espelho, né? Tem que ter espelho, pelo amor de Deus. Aí eu vou colocar aqui a torneira. Eu achei essa torneira linda. E achei muito legal também que a cuba também é pra fora. Achei bem delicadinho. Aqui a gente tem então o vaso, tudo. E aí hoje a gente vai montando. E aqui é o box, tá vendo? A gente amou também que já tem box de vidro. E ali tem já pra colocar. Aqui, gente, a gente não sabe. Tem que ver como é que vai ser. O que que põe aqui? Se é 220, não sei. A gente tem que comprar o chuveiro ainda. Inclusive, acho que eu vou comprar isso amanhã já. E aqui, então, é o box. Gostei bastante desse banheiro. Na verdade, assim, eu acho que o que fez eu querer decidir pra alugar a casa são os banheiros. Porque quase todas que a gente viu não era legal. Saindo do quarto, a vista é essa, tá vendo? Ó, saindo do quarto, a vista é assim. Temos aqui, então, a cozinha, o quarto, a sala, né, e a copa, tudo. E vamos então pra fora. Aqui eu acho que vai fazer barulho, né, agora, porque enfim. Mas aqui tem esse corredor, tão vendo? Que é lindo. O Lu falou que quer encher isso aqui de planta. É, não tá chovendo muito esses dias, então aqui não tá ficando tão verde. Mas olha, esse corredor é bem grandão. E aí, ó, ele vai até lá fora. Aqui fora a gente tem a segunda garagem, que é essa daqui, e a gente tem toda essa área verde aqui. Essa parte aqui a gente tá pensando em montar uma parte de churrasqueira, fazer uma área meio, área de churrasqueira mesmo. A gente quer colocar algumas coisas legais, guarda-sol, tudo. Aquela planta ali, a minha mãe tinha na primeira casa que eu morei a minha vida toda, antes de mudar pra casa que eu tava agora. Eu amo essa planta, eu acho tão linda. E aí, enfim, aqui tem espaço pra colocar pelo menos mais uns dois carros. E é isso. E aí, voltando, a vista é assim. Como a gente pode ver, a pessoa aqui gostava muito de azul, né? Fiz esse tour meio que correndo pra vocês, porque o caminhão da mudança já chegou lá em casa. Tem muito conteúdo pra eu soltar agora pra vocês, gente, de verdade, porque, nossa, tanto de coisa que eu já tenho pra fazer chá de panela pros meus amigos, tudo. Então, tá uma loucura, mas tô feliz. Eu acho que eu não posso gravar vídeo aqui ainda por causa do eco, mas logo logo já vai vir minha cama, já vai vir bastante coisa. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, vai ficar mais um vídeo curtinho de tour. E agora bora montar isso aqui, meu povo. Tô aceitando Pix, tá? Vou deixar meu Pix aqui. E estou aceitando. Pode me mandar panela, pode me mandar as coisas.